maquiagem pros olhos. Vocês estão me cobrando muito, então vem que hoje só tem produto baratinho. Nosso quadro, vamos utilizar apenas 3 produtos: a paleta da Ruby Rose, a máscara da Avon e o delineador da Playboy. Carolzete, é o seguinte, antes de começar o nosso passo a passo dos olhos, já vou dizendo pra vocês que vai rolar esse chá daqui, ó, que é o ventilador ligado, porque tá um calor de matar e as crianças estão dormindo aqui no quarto. Então, gente, eu tenho que gravar, então deixa o chá pra lá e foca aqui, ó, nos olhos. Bom, já tô com a sobrancelha corrigida, mas só a parte dos olhos, a pele não tá feita. Eu utilizei esse aqui, ó, que é o da Ruby Rose. Já fiz resenha pra vocês. E ó, sobrancelha tá show. Eu vou utilizar essa paleta aqui, que é a paleta Nude. Ela é muito parecida com a Naked 3. Pena que eu não tenho a Naked 3 pra comparar com vocês. Mas eu posso estar deixando uma fotinha, ó. Tá vendo? É igualzinha. E ó, ela tem os tons todos nudes, puxado pro rosê, que eu achei muito coringa e muito bonito. Com o pincel Língua de Gato da McLan, eu vou pegar aqui, ó, o fixador de sombra. Esse já até vem na paletinha, que adianta a nossa vida, né? E vou aplicar aqui na pálpebra, ó, pra poder fixar bem essa sombra. Vou utilizar essa sombra aqui, ó, que ela tem um fundinho rosado opaco, pra fazer o côncavo. Peguei aqui um pouquinho dela. E uma super dica é você, ó, inclinar um pouquinho seu rosto pro espelho e começar, ó, movimento de vai e vem só pra marcar o côncavo primeiro. Agora com esse tom aqui, ó, que é mais fechado, é tipo um acima daquele que a gente já utilizou. Vou esfumar pra intensificar ainda mais essa cor. Faz tipo uma bolinha aqui, ó. E pode esborrocar tudo mesmo, que depois a gente limpa, hein? Sem neurose. Com esse pincelzinho aqui, que já vem na paleta, eu vou pegar essa cor aqui, ó, mais clarinha, que é um tom rosê, opaco também, vou utilizar pra iluminar abaixo da sobrancelha. Agora eu vou com esse tom aqui, ó, mais escuro, ele é tipo uma berinjela, vou utilizar só essa paleta mesmo, que a gente tá na crise. Esse aqui, ó, pra fazer o cantinho. Esse aqui é tipo um pincel lápis, é um pincel mais durinho. Esse pincel que você tem aí na sua casa duro, que você acha que não presta, presta assim, pra depositar a sombra. Aplica aqui no cantinho, ó. E vem esfumando levemente pra dentro. É um tutorial bem fácil, que é pra não ter desculpa de não fazer, tá? Volto com aquele pincel gordinho. Ih, minha filha, esfuma, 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 até o dedo cair. Agora esse tom aqui, ó, que é um rosê bem cintilante pra dar um glamour. E vou utilizar com esse pincelzinho aqui, que também vem na paleta. Caras e bocas. Com essa sombra aqui, ó, mais escura, pra gente delinear os cílios inferiores. Pincel chanfrado. E bota assim um queixo pra dentro. Olha pro espelho, pro olhar 43. Mentira, só bota o queixo pra dentro. E marca até o meio pra não fechar muito seu olhar. Agora delineador. Delineador eu não conheço ainda da Ruby Rose, também nem sei se tem, mas a gente tem o que? Playboy, que vocês sabem que é Playboy, arrasa no delineador. E esse aqui, caneta, é super fácil pra fazer o gatinho. Agora uma dica pra você fazer o gatinho super fácil: você vai fazer com o olho aberto, você vai marcar com os olhos abertos e depois você preenche. Porque toda vez que você puxa, o japonesinho, né, faz a merda, não dá certo. Então vou ensinar aqui rapidinho pra vocês, ó. Com os olhos abertos, você marca. Ó, marquei. Aí agora sim eu preencho com a maior calma do mundo, paciência. Pra finalizar os olhos, vou utilizar esse rímel aqui, que eu falava que era Big Define, mas não é Big Define, é Big Undefined. Vamos usar esse aqui da Avon. Se você não for usar cílios postiços, você tem que ter paciência de Jó. Porque aí você tem que passar, ó, várias camadas pra você ficar poderosa. Tchará! Olhos finalizados, mas pra gente ver um resultado ainda mais bonito, mais impecável, né? A gente precisa fazer a pele. Então eu vou fazer rapidinho e eu já volto. Se inscreva aqui abaixo do canal.
Carol pra você fazer parte do nosso bonde. Hashtag Carolzete, tamo junto. Também me siga lá nas redes sociais, @carolbelezaqueinspira é o meu Instagram. Um super beijo e até amanhã. Fui!